pessoal, beleza? Aqui é o Arthur Ferreira, médico veterinário, e eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês com dicas de como você faz pra você cuidar melhor do seu animal. Antes de a gente começar a falar sobre o tema de hoje, que a gente vai falar a respeito de como você deixa o seu cão sozinho em casa, principalmente pras pessoas que trabalham o dia inteiro ou mesmo moram em apartamento, antes de a gente começar a comentar a respeito do tema principal, gostaria de pedir pra você já dar um joinha, ajuda o nosso canal a crescer, dá um like aí, e também se inscreve, tem um botãozinho vermelho aqui embaixo pra você se inscrever e um botãozinho com um sininho pra você poder ativar as notificações. Assim o YouTube avisa você assim que a gente tiver novos vídeos no canal. A gente está tentando postar vários vídeos respondendo a todos os comentários que vocês fizerem aqui em cada vídeo nosso, tá? Então, se inscreve, participa com a gente e ajuda o nosso canal a crescer também, indicando para os seus amigos, beleza? Vamos lá. Para você que mora em apartamento, para você que mora em casa e você costuma trabalhar e fica o dia inteiro fora, é muito comum os cães que ficam o dia inteiro sozinhos, eles acabam ficando realmente muito estressados. Teve um vídeo que eu gravei aqui no canal e eu comentei falando a respeito de que é importante a gente fazer em torno de 3 refeições por dia para o nosso cão. E aí as pessoas já comentaram embaixo, pô, doutor, não dá, eu trabalho o dia inteiro, não consigo voltar para casa para trabalhar, para almoçar. E eu falei que era importante a gente fazer uma refeição logo de manhã, uma refeição provavelmente por volta da hora do almoço e uma refeição logo no início da noite. E essas pessoas já me responderam dizendo que seria impossível porque elas trabalham, saem de manhã cedo para trabalhar e voltam somente no final da tarde. E aí eu pensei, falei, poxa, e como é que fica esse cão durante o dia inteiro sozinho dentro de casa? É comum que esses cães comecem realmente a ficar muito estressados, os cães ficam entediados por não ter o que fazer, principalmente aqueles cães que ficam sozinhos, não tem outros cães junto com eles. E aí a gente tem também a questão de adaptação. Existem raças que realmente estão mais adaptadas, não são tão enérgicas, raças são realmente um pouquinho mais tranquilas e não ligam tanto de ficarem sozinhas. Já existem outros tipos de cães que realmente eles têm muita energia e se acaso eles ficarem muito tempo sozinhos, eles realmente vão ficar muito estressados a ponto de realmente causar destruição na casa. Vai destruir sofá, destrói papel higiênico, fuça lixo, cava parede, rói os móveis, vai destruir tudo na sua casa. Se tiver quintal, então vai cavar terra, vai cavar grama, vai fazer aquela festa. Quando a gente está com um cão que ele é mais propício para apartamento, para um ambiente fechado, para ficar sozinho, ele acaba se comportando bem, ele não sente tanto os níveis de estresse quando ele fica muito tempo sozinho. Mas existem algumas dicas que eu posso dar para vocês poderem realmente fazer com que o seu cão ele se distraia um pouco mais no período em que você está longe, no período em que ele fica sozinho em casa. Uma grande dica é que geralmente quando a gente vai sair de casa para trabalhar, a gente se despede do cão com muito amor e carinho. Ou seja, a gente faz aquela festa, ai, tchau, tchau, meu filho, tal, não sei o que, não sente papai, logo tá de volta e tal. Então a gente se despede muito, dando muito carinho e energia para esse cão. Isso faz com que ele tenha realmente um alto nível de excitação e ansiedade. Porque ele fala, puxa, nossa, que legal, como meu dono não é legal. Puxa, não vejo a hora dele chegar. Então você sai pela porta, ele fica lá olhando pela porta, vendo você sair. Vai passar 2, 3, 4, 5 horas, ele tá ali na porta vidrado, olhando para a porta, esperando você voltar. Porque ele acha realmente que você vai voltar logo em alguns instantes. Ele tá ali aguardando, ansioso pela sua volta. E aí passa o dia, tal, o dia inteiro. E às vezes as pessoas falam para mim, pô, doutor, eu deixo a comida pro meu cão lá, ele não come, fica o dia inteiro sem comer, ele só vai comer à noite quando eu chego. Primeiro, que é errado você fazer isso, eu não recomendo que vocês deixem a ração à disposição do cão o dia todo. Ele deve ter horários para ele se alimentar, então coloca de manhã, comeu, não comeu, tira, 15 minutos no máximo. Aí você vai trabalhar, deixa ele lá. No horário do almoço, já que você não pode voltar para dar alimentação para ele, beleza, deixa sem alimentação. No final da tarde, quando você volta, coloca a porção, 15 minutos, comeu, não comeu, tira. Agora, durante esse horário do dia que você não consegue voltar para casa para fazer o seu cão alimentar, existe uma estratégia muito sensacional que você pode utilizar. Primeiro, para quem tem um pouco mais de dinheiro, para quem está disposto a investir um pouco mais, existem alguns brinquedos que são como se fossem alguns joguinhos. Existem uma garrafa que rola, que você faz um buraquinho, você coloca a ração, a porção da ração que você daria para ele no período da tarde, no período da hora do almoço, já que você não pode voltar para casa para você fornecer essa ração para ele, você pode fornecer para ele de forma como se fosse um brinquedo. Então você coloca ela como se fosse nessa garrafa pet, ele vai ficar rolando, puxando, brigando com essa garrafa pet durante todo o dia, para que ela vá saindo grãozinho, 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 e ele vá conseguindo se alimentar essa refeição durante esse período. Existem alguns joguinhos de madeira também, que alguns tipos tabuleiros, ele bate a patinha,
abre uma portinha e ele consegue pegar um punhadinho de ração. Existem vários brinquedos na internet aí, por exemplo, que vocês podem pesquisar. Pode pesquisar aí jogos interativos para cães, jogos para alimentar cão, ou mesmo alguns brinquedos que você pode fazer em casa com garrafa pet. Colocar um punhado de ração na garrafa pet e deixar ela solta lá para o seu cão, por exemplo. Ela só vai cair ração pelo buraco onde você coloca a tampinha, você deixa aquele buraquinho aberto. Aí o que acontece? Ele vai ter que ficar batendo a garrafa, tal, sentir o cheiro pelo aquele buraquinho, ele vai sentir o cheiro da ração, sabe que tem ração lá dentro, ele vai ficar batendo ela pela casa e vai cair grãozinho, vai caindo aos poucos, vai caindo alguns grãozinhos de ração. Existem cães, é lógico, são mais agressivos, vão destruir a garrafa, tudo em troca da ração. Existem alguns brinquedos que você pode fazer de meia, tem até um vídeo no canal eu explicando como você pode fazer isso. Você pode, por exemplo, pegar um punhado de ração, colocar dentro de uma meia velha, e deixa lá amarrada, presa em algum lugar. E aí ele vai acabar mastigando aquela meia, mastigando aquilo lá, vai sair soltando um pouco de sabor, e aí ele vai quebrando aqueles grãozinhos de ração. É um jeito dele se distrair enquanto você não está em casa. Então, ou seja, o período de ansiedade que ele tem, que é quando você sai de casa até o horário que você volta, ele vai conseguir passar esse tempo se distraindo para ele poder se alimentar, para ele poder brincar. Quando você tem mais de um cão, ainda é um pouco mais fácil, porque geralmente os cães entre eles acabam realmente brincando, interagindo, e aí eles se distraem e não sentem tanto aí a falta do dono. Mas alguns cães que são mais hiperativos ou que eles estão sozinhos, eles precisam de uma certa dedicação. Então é importante que você tenha algum tipo de distração para ele, né? Para que ele possa realmente não destruir a sua casa e ele gaste energia fazendo algumas coisas. Seja alguns brinquedos de corda, algumas coisas geralmente amarradas, para que ele não consiga carregar brinquedos que você pode amarrar num elástico, né? E aí a criatividade pode fazer a festa, para que você possa ter diversas ideias, prendendo objetos em pé de mesa, prendendo objetos na parede e coisas assim. Existem alguns que tem tipo uma ventosa, você prende no azulejo, e aí ele demora, ele não consegue destruir, ele não consegue tirar dali. Isso é muito interessante, porque é um jeito do cão se divertir e ele passar um tempo lá enquanto você não está em casa. Agora, uma atenção especial se deve para que quando você chega em casa, dedique para ele pelo menos aí uns 15, 20 minutos para você passear com ele, sair para dar uma volta, dar um pouco de carinho, escovar a pelagem dele. Dedique atenção também ao seu cão. Não vale de nada a gente querer ter um cachorro se a gente não puder dar tempo, se a gente não puder dar atenção e carinho para ele. Então, tenha um momento só seu e dele. Aproveite para você fazer algumas aulas de adestramento, faça alguns cursos. A gente tem mesmo alguns e-books que a gente distribui aqui no canal. A gente tem indicações de alguns cursos de adestramento, desde cursos baratinhos, 20, 30, 40 reais. Existem cursos mais avançados, 250, 300, 400 reais. Qualquer um deles, depende do seu tempo de dedicação. Mas é importante você aprender algumas técnicas para você começar a utilizar no seu cão, para você começar a ensinar ele alguns truques básicos. E isso fortalece o seu entrosamento com ele, fortalece a confiança dele com você e realmente a dinâmica entre vocês dois vai ficar muito mais harmoniosa e confiante. Com certeza vai gerar bons frutos para você e para sua família inteira. Então, espero que vocês gostem dessas dicas, espero que vocês realmente apliquem essas dicas. Se você já aplicou, se você gostou, volta aqui embaixo no nosso vídeo, deixa aqui nos comentários, fala a sua opinião, o que você fez de diferente, o que você faz com o seu cão que você fica o tempo inteiro fora. Comenta com a gente, compartilha com a gente aí pra gente saber interagir, fazer uma comunidade bem dinâmica. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, ajuda o nosso canal a crescer. Por favor, se inscreve, ativa o sininho e convida algum amigo, algum parente, compartilha lá no grupo da família do WhatsApp, convida alguém para vir aqui pro nosso canal também e ajudar assistindo nossos vídeos e compartilhando, tá bom, pessoal? A nossa missão é realmente poder ajudar mais pessoas que gostam de animais e melhorar esse entrosamento entre homem e animal. Beleza, pessoal? Eu sou o Arthur Ferreira, muito obrigado pela participação de vocês e eu vejo vocês no próximo vídeo.